Pronto, ó. Deu a abertura direitinho. Deu a abertura. É aqui no celular. Deu a abertura direitinho, ó. Tá lixado dos dois lados, ó. Lixado esse lado. Aí agora eu vou lixar esse outro lado. Pra ficar tudo igual. Né? Primeiro lixou esse lado. Lixou esse lado. Pra poder eu pegar... o centro dela, para ficar bem organizado. Aí depois agora eu vou lixar esse outro lado. Preguei a dobradiça agora, né? Depois de tudo lixado, né? Aí, com a dobradiça já no local, então quando eu fizer o lixamento do outro lado, deixar tudo organizado assim, então não vai ter condição de sair mais do esquadro, mesmo que não esteja esquadro, mas que ela vai ficar alinhada. Então vamos ver. Tá concluído, falta só lixar aqui dentro, manual, né, com lixazinha manual, lixar o acabamento, lixar o fundo e depois colocar o restante, que é a dobradiçazinha, o fechozinho, né, fazer os acabamentos, né? A gente coloca, usa da criatividade, né, o que é que vai fazer com ele, né, está aqui, então esse é o baúzinho, ó. Serve para colocar joias, colocar o que quiser, né? Ó. Dê um joinha no canal. Então tá aí. Alguns baús já concluído, né? Esse foi o que eu terminei agora, né? Esses aqui vão ser concluídos, vão ser lixados, né? Dar uma nova lixa, depois vai ser feito acabamento. Quando eu tiver um acabadozinho pronto, aí eu mostro para vocês. Aqui eu fecho assim. Pois é, pessoal, dê um joinha no meu canal, se inscreva, até a próxima.